Boa noite. Boa noite para você que, dentre tantas escolhas, decidiu vir à casa de Deus nessa quarta-feira. Uma noite tão gostosa, não é mesmo? Hoje a gente vai fazer uma coisinha um pouquinho diferente. A gente vai aprender uma música. Eu queria pedir para o Marcelo colocar a música Orando. Eu vou cantando por frases e eu vou pedir que vocês repitam junto com o vocal, que a gente vai cantar essa música inteira mais tarde, tá bom? Liz, pode dar o tom para mim, do Orando? Eu vou cantar a primeira frase e depois vocês repetem, tá bom? Orando eu recebo mais poder. Agora vocês. Orando eu recebo mais poder. Orando eu me entrego ao meu Deus. Orando eu me entrego ao meu Deus. Orando eu me esqueço até do mundo. Orando me esqueço até do mundo. Sinto paz em um segundo. Sinto paz em um segundo. Sinto o céu bem junto a mim. Sinto o céu bem junto a mim. Vamos do início? Esse é o primeiro? Então vamos juntos. Orando eu recebo mais poder. Orando eu me entrego ao meu Deus. Orando me esqueço até do mundo. Sinto paz em um segundo. Sinto o céu bem junto a mim. Agora é a mesma coisa. Orando posso até tocar o céu. Orando me entendo com meu Deus. Orando digo a Ele o que sinto. Ultrapasso o infinito. Sigo ao trono de Deus. Vamos passar esse finalzinho. Esse finalzinho é um pouquinho diferente do começo. Então, orando digo a Ele o que sinto. Aí sobe. Ultrapasso o infinito. Sigo ao trono de Deus. Mais uma vez. Agora vocês cantando com toda a força, bem animados. Orando digo a Ele o que sinto, ultrapasso o infinito, sigo ao trono de Deus. Agora o coro. Orando reconheço quem Tu és. Mais uma vez. Orando reconheço quem Tu és. Meus joelhos lanço aos Teus pés. O que é igual? Então é bem fácil. Continuando. Próximo. Pode passar mais um. Quero entregar a minha vida em Tuas mãos, uma vida de oração. Quero entregar? Quero entregar a minha vida em Tuas mãos, uma vida de oração. Muito bem, depois a gente vai cantar essa música. Guarda essa melodia na sua cabeça. Vamos cantar uma música mais animada? Eu vou pedir que vocês se coloquem em pé para que a gente cante perto de nós. A gente vai falar desse Deus que não importa onde a gente esteja,
mas está sempre bem juntinho da gente. De adoração, vamos cantar Nasce em Mim, pedindo que esse Deus, que está sempre perto de nós, esteja sempre também no nosso coração, ajudando-nos a sempre renascermos com Ele. Deus, ouve a minha oração, nasce em mim e me salva. Deus, ouve a minha oração, nasce em mim e me salva. Yeah.
ouve a minha oração, nasce em mim e me salva. Deus, ouve a minha oração, nasce em mim e me salva. Nasce em mim, nasce em mim, nasce em mim. A sua mão comigo e ore. Senhor, elevamos a nossa voz ao alto para sermos agraciados com o toque da tua mão, o calor da tua presença e a segurança do teu poder. Ajude-nos a andar de mãos dadas contigo, que nesta quarta-feira sejamos fortalecidos pela fé em Cristo. A tua palavra diz que precisamos nascer de novo. E isto é um milagre, Senhor. Que cada um de nós experimente este milagre em seu próprio coração, em sua própria vida. Tua palavra também afirma, meu Pai, que devemos escondê-la em nosso coração para não pecar contra ti. Que tenhamos o senso da santidade de Cristo e que encontremos o nosso prazer na lei do Senhor e que nela meditemos de dia e de noite. Que tu sejas com os nossos pedidos de oração, nos fortalecendo espiritualmente por meio da tua palavra, em nome de Jesus. Amém. Muito bem, queridos, Bíblias abertas, por favor, nós vamos agora já nos organizar em grupos, por gentileza, e nós vamos no grupo meditar num texto do Evangelho de Marcos. Os grupos serão grupos de 4, no máximo 5 pessoas, pode ser assim? Grupos de 4 a 5 pessoas, por gentileza, podem ficar em pé. Vamos já nos organizando os grupos, o pessoal que está um pouquinho mais atrás. Vamos formando os grupos de 5 pessoas. E nós vamos abrir o compêndio de Deus no Evangelho de Marcos, no capítulo 1. Marcos, capítulo 1. Vocês vão se colocar na situação das pessoas envolvidas neste episódio bíblico. Então, de repente, aqui alguém vai ser Pedro, alguém aqui vai ser a sogra de Pedro. Olha que coisa boa. Sim ou não? Não existe ninguém na face da terra que tenha tratado melhor a sogra do que o Pedrão. Então você vai se colocar. E como você reagiria no lugar deles se estivesse nessa situação? Então, por favor, Marcos, capítulo 1, versículos 29, 30 e 31. Nós precisamos de um Pedro, precisamos da sogra de Pedro. Marcos, capítulo 1, versos 29,
a 31. E precisamos também de alguém que seja o Jesus. Tá bom? E tem várias pessoas aqui parecidas com ele. Amém? Então são três pessoas que vocês vão ter que personificar na leitura e na reflexão desse texto. Repetindo, Marcos 1, 29 a 31. Por favor, quem vai ser Pedro? Quem vai ser a sogra de Pedro e quem vai ser Jesus? Reflitam durante 3 minutos. Depois cada um faz um pedido de oração em uma palavra e um faz a intercessão. Tá bom? Nós vamos administrando o tempo com vocês, tá bom assim? 3 minutos, podem começar a leitura e também a expressão de compreensão do texto. Quem é que vai ser aqui o Pedrão? Eu vou ser o Pedro. Eu vou ser o Pedro. Quem é que vai ser Jesus? Pode ser o Rafa. O Rafa vai ser Jesus. E quem vai ser a sogra de Pedro? Você mesmo, a sogra de Pedro. Muito bem. Então o texto diz aqui, Marcos 1, 29 a 31. E saindo eles da sinagoga, foram com Tiago e João diretamente para a casa de Simão e André. A sogra de Simão achava
Nós vamos... Gente amada por Deus, vocês ainda não fizeram a oração, então teremos uma intercessão geral. Eu vou fazer por vocês, para nós obedecermos e nos alinharmos em relação ao tempo. Eu peço 1 milhão de desculpas. Vou fazer a oração de intercessão. Após a minha oração, nós já vamos cantar a música que aprendemos sobre oração. Então vocês já podem ficar voltados para cá, por favor. Gente, hoje nós fomos notificados sobre o falecimento do Carlos, por quem nós íamos orando há dezenas de noites, e Deus lhe deu dias que surpreenderam a equipe médica. E durante esses dias ele foi ungido e recebeu a Cristo como o Senhor Salvador de sua vida. Nós preparamos inclusive um material, livros em áudio e músicas, com a ajuda do Kelvin. Estava tudo pronto para entregar amanhã na outra visita que eu faria. E hoje à tarde fui surpreendido pela notificação do falecimento do Carlos. E eu peço que vocês louvem a Deus pelo que aconteceu no coração dele nos últimos dias e intercedam em favor da família. Aí, como se não bastasse, eu recebo outra notícia boa, e todas duas da nossa querida irmã aqui. É que ainda há pouco, a irmã Marilena, ela sofreu um tombo a caminho da igreja, e entende-se que momentaneamente ela perdeu a memória, e já está sendo socorrida. Vamos orar também pela irmã Marilena. Vamos pedir ao Edson, que daí mesmo, Edson, toca a trombeta em Sião e faça a oração de intercessão. Louvemos ao Senhor. Eu recebo mais poder. Até do mundo.
sinto paz em um segundo, sinto o céu bem junto a mim. Orando posso até tocar o céu, orando me entendo com meu Deus, orando digo a Ele o que sinto, ultrapasso o infinito, sigo ao trono de Deus. Orando reconheço quem Tu és, meus joelhos lanço aos Teus pés, quero entregar a minha vida em Tuas mãos, uma vida de oração. Orando posso abrir o coração, orando posso ouvir a voz do Pai, orando meus temores vão embora, sinto a paz a toda hora, sinto a calma de um rio, orando eu renovo minha fé, orando a esperança se refaz, orando eu alcanço a vitória, vou seguindo rumo à glória, a um passo do céu. Orando reconheço quem Tu és, meus joelhos lanço aos Teus pés, quero entregar a minha vida em Tuas mãos, uma vida de oração. Queridos, que música linda, essa música tem tudo a ver com o nosso culto, e que nós estejamos a cada quarta-feira cantando essa música e nos aprofundando em nossa vida de oração, amém? A mensagem de hoje intitula-se Um Milagre em Minha Casa. Você precisa que Deus realize um milagre em seu lar, porque eu preciso, e pode ser um milagre espiritual, um milagre financeiro, um milagre de saúde, não pode ser? Não é verdade? Porque nós temos as mais variadas necessidades, e milagre é aquilo que ninguém pode fazer por você, somente Jesus. O que é milagre? O que ninguém pode fazer por você, somente Jesus. E é exatamente o que nós encontramos no texto de reflexão que vocês usaram do Evangelho de Marcos, no capítulo 1, versículos 29 a 31. Queridos, o texto nos diz assim: e saindo eles da sinagoga, foram com Tiago e João diretamente para a casa de quem?
de Simão e André. A sogra de Simão achava-se o quê, queridos? Acamada, com febre, e logo lhe falaram a respeito dela. Então, aproximando-se, tomou-a pela mão e a febre o quê? A deixou, passando ela então a servi-los. Quantas lições preciosas para nossa vida espiritual nós podemos extrair desse texto? Este, na realidade, é o primeiro milagre apresentado pelos evangelhos sinóticos. Quais são os evangelhos sinóticos? Os evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas, chamados de sinóticos porque eles analisam a vida, o ministério, a morte, a ressurreição de Cristo pela mesma ótica. Vocês sabem que o Evangelho de João tem uma linguagem diferenciada, sim ou não? E uma abordagem teológica também diferente dos outros três evangelhos. E o primeiro milagre a ser apresentado nos três evangelhos é exatamente este milagre da cura da sogra de Pedro. Interessante que este milagre ele aconteceu no dia de sábado. Segunda coisa, uma vez curada, ela passou a servi-los. E Jesus, no dia de sábado, aceitou o serviço dela. Isso abre a nossa mente para uma compreensão sublime no tocante à santificação do sábado. Queridos, como adventistas do sétimo dia, nós não devemos guardar o sábado como os judeus guardam ainda hoje. Nós guardamos o sábado como Jesus guardava. Cristo é o nosso exemplo no que tange à santificação do sábado. E Jesus realiza milagres no dia de sábado. E ele afirma, inclusive no Evangelho de Mateus, que é lícito, ou seja, é conforme a lei, fazer o bem no dia de sábado. Principalmente no que tange a ajudar uma outra pessoa. Então note, nós não temos que estar preocupados com o que não fazer no sábado. Nós temos que, na realidade, entender que a santificação do sábado não consiste em não fazer as coisas no dia de sábado, muito pelo contrário, mas em fazer as coisas movidos pelo amor de Cristo em favor do próximo. Então pare e pergunte para você mesmo, você está guardando o sábado como Jesus guardava? Você tem feito algo para ajudar as pessoas no dia de sábado? Você tem dedicado pelo menos uma hora por semana para ajudar alguém no dia de sábado? Note que, por exemplo, Ezequiel capítulo 20, versos 12 e 20 diz: o sábado é o sinal entre Deus e o seu povo. Amém? Mas qual é o sinal entre o seu povo e o mundo? João 13,35 diz: nós seremos conhecidos como seus discípulos se amarmos uns aos outros. Então, enquanto o sábado é o sinal entre Deus e o seu povo, o sinal entre o seu povo e o mundo é exatamente o amor em ação. Vocês concordam com isso? Então, se você guarda o sábado e não exerce o amor de Cristo em ações intencionais e semelhantes a de Cristo, saiba que você ainda não está guardando o sábado conforme o exemplo de Cristo. Guardar o sábado não é não trabalhar no sábado. Os funcionários e servidores públicos não trabalham no sábado, e nem por isso guardam o sábado. A santificação do sábado, querido, significa o amor em ação. Então, quando você transpõe os umbrais do pôr do sol na sexta-feira e os seus pés entram no dia sagrado do sábado, lembre-se, nós estamos uma semana mais próximos da volta de Cristo. Amém? A cada sábado, uma semana mais próximos da volta de Jesus. E quando isso acontece, você para comparar a tua vida
com a vida de Jesus e vê se em relação à tua vida, se você está se preparando intencionalmente para a sua vinda. Então, duas coisas importantes para você refletir a partir do pôr do sol, sobre a vida de Jesus e a vinda de Jesus. Se num sábado você não para refletir sobre a vida de Cristo e sobre a vinda de Cristo, você perde, sabe, a base espiritual para a santificação do sábado. A primeira coisa é se a minha vida, comparada com a vida de Jesus, está cada vez mais próxima. A segunda coisa é se a minha vida, ela está, na realidade, sendo preparada para a eternidade diante da vinda de Jesus. Deus seja grandemente louvado por isso, queridos. Um segundo aspecto que nós percebemos aqui é o fato de que, uma vez curada, ela, o Evangelho de Lucas diz assim, imediatamente passou a servi-los. Imediatamente ela passou a servi-los. Ela então levantou-se e passou a servir a Cristo. E Jesus aceitou o serviço dela no dia de sábado. Mas no, o mandamento em Êxodo 20, versos 8 a 11, afirma que nós não devemos trabalhar no sábado. E porque Jesus aceitou o trabalho dela, o serviço dela, e provavelmente ela foi preparar ou o almoço ou o jantar para eles. Por que Jesus aceitou esse serviço? Serviço prestado por amor, por gratidão e voluntariamente. Ela não estava sendo remunerada, ela não estava trabalhando em função de si mesma, mas ela foi motivada pelo amor e a gratidão e passou então a servi-los. E ela serviu a Jesus e ao próximo. É esse o serviço que deve caracterizar a nossa vida e a nossa igreja como adventistas do sétimo dia no dia de sábado. Queridos, matematicamente falando, nós somos uma igreja de 500 membros. Se cada membro desta igreja, como um discípulo de Cristo, dedicar uma hora por semana, e esta uma hora no dia de sábado, considerando que uma semana tem 168 horas, se você dedicar uma hora por semana, e essa uma hora no dia de sábado, os voluntários aí no mundo, por uma questão de consciência social, eles dedicam por lei 3 horas. Eu estou pedindo que você dedique, por uma consciência espiritual, pelo menos uma hora. Uma hora. Se, uma vez que façamos isto, a igreja por semana vai dedicar 500 horas para esta comunidade. Em um mês ela vai dedicar quanto tempo? 2.000 horas. Lembrando que um mês tem 780 horas... A Igreja Adventista do Sétimo Dia do Iguatemi estará dedicando no mês mais de 2 meses à sua comunidade. Isso naturalmente iria gerar uma tremenda revolução espiritual. Dá para você tirar a sua cestinha depois do almoço. E Jesus, quando foi para a casa de Pedro, ele estava querendo descansar. Ele havia travado uma luta crucial na realização de um exorcismo há poucos instantes. Jesus estava cansado e queria descansar, mas entre descansar e servir, ele optou por servir. E por isso então, ele deixou de descansar e foi ao encontro da sogra de Pedro para curá-la. Queridos, o dia de sábado é para descansar, mas é também para servir. E entre descansar e servir, que você, à semelhança de Cristo, sempre escolha servir. E quando nós servimos por amor, somos investidos de força interior, inclusive física. Te dou um exemplo recente, no ECC, no Encontro de Casais com Cristo, o pessoal que trabalhou de forma intensa, chegou inclusive a dormir apenas poucas horas por noite, mas estava todo mundo feliz e sorrindo e servindo.
havia uma força física, havia uma força interior movida pelo amor para servir ao próximo. Amém? E mais ainda, do ponto de vista teológico, o sábado é o dia de adoração. E afirma-se à luz da Bíblia que servir é uma das maiores expressões de adoração que prestamos a Deus. Servir e obedecer são duas grandes expressões de adoração ao nosso Deus. Vocês concordam com isso? Mas um milagre aconteceu na cidade de Porto Alegre, não foi isso? Não foi em Porto Alegre? O milagre aconteceu na cidade de Cafarnaum. Por ocasião da Páscoa do ano 29 d.C., por ocasião da Páscoa, Jesus saiu da Judéia e foi para a Galiléia, a um raio de aproximadamente uns 20 quilômetros. A região da Galiléia era uma região mais carente. Jesus saiu de uma região melhor e foi para uma região menos, a fim de ajudar as pessoas. E no caminho para Cafarnaum, ele sofreu sua primeira rejeição na cidade de Nazaré. Foi para Cafarnaum. Cafarnaum era uma cidade praieira. Ficava exatamente ali, fica ainda hoje ali na fronteira de Israel, Cisjordânia, e a Jordânia, fica o Mar da Galileia, também conhecido como o Mar de Tiberíades, ou o Lago de Genezaré. É um lago que tem 19 quilômetros de largura, ou de comprimento, por 13 quilômetros de largura. Um total, a área de 166 quilômetros, o total da área do chamado Mar da Galileia, que é na realidade um mar de água doce. É no mundo o mar que fica mais abaixo. Oi? 213 metros abaixo da linha do Mediterrâneo. E na realidade ele é abastecido pelo Rio Jordão e deságua no Mar Morto. A média de profundidade do Mar da Galileia é de 26 metros a 27 metros de profundidade, mas existem partes que têm 43 metros de profundidade. Talvez assim você entenda por que, quando ocorreu a tempestade, os apóstolos ficaram com tanto medo de que o barco viesse a submergir. Ali, em Cafarnaum, Jesus realizou grandes coisas, como, por exemplo, o Sermão do Monte. Ele foi pronunciado em uma colina que dava vista para o Mar da Galileia. Visão extraordinária, não? A multiplicação dos pães e dos peixinhos, quando Jesus alimentou uma multidão de mais de 5 mil pessoas, foi realizado ali. O chamado de Pedro, Tiago, João e André também ocorreu ali, né? Quando Jesus disse: olha, para que prancha de surfar, se os meus pés já são? E Jesus surfou nas águas, andou sobre as águas, foi exatamente ali. Que coisa extraordinária. Agora, queridos, a pergunta aqui é a seguinte: você deixaria uma cidade como Porto Alegre e você iria para um lugar menos favorecido para ajudar as pessoas? Sim ou não? Porque foi isso que Jesus fez. Foi exatamente isso que ele fez. E o fato é que naquele sábado, quando eles saíram da igreja, eles foram para a casa de Pedro, e é interessante que o texto aqui diz Pedro e o quê? E André. Mas se você observar o evangelho de Mateus e também observar o evangelho de Lucas, os dois evangelhos dizem casa de Pedro. O que é que nós subentendemos? Nós subentendemos que André, que era seu irmão, morava com ele. Além disso, a sogra provavelmente estava viúva e também morava com ele. Pedro era ou não era uma pessoa hospitaleira? Sim ou não? Aqui nós vemos a bondade de Pedro e a hospitalidade de Pedro com os familiares. E às vezes algumas pessoas não são tão bondosas em socorrer os familiares como Pedro socorreu seu irmão André e sua sogra. Não existe na Bíblia ninguém que tenha tratado melhor a sogra do que o Pedrão. Não existe. E Pedro não queria que a sogra morresse. Pedro rogou a Jesus, para a linguagem de Lucas é
rogou a Jesus para que curasse a sua sogra. Ele gostava da sogra. Ele era como um filho para a sua sogra. Era uma sogra que toda sogra deveria se inspirar nela. Sim ou não? Claro que sim, né? Mas o interessante é que provavelmente, se ele tinha uma sogra, ele era casado. Cadê a esposa de Pedro? A esposa de Pedro não foi para a igreja, porque ficou cuidando da mãezinha dela. Sim ou não? Por isso que ela não foi à igreja. Então, a sogra de Pedro não foi à igreja porque estava o quê? Doente. E a esposa de Pedro não foi à igreja porque estava cuidando da mãe, da doente. O que é que a Bíblia nos perpassa nas entrelinhas? A única razão que justifica você faltar à igreja no dia de sábado chama-se doença. Se você não estiver doente, não justifica faltar à igreja no dia de sábado. E se você falta à igreja no dia de sábado, pode ser que isso indique que você encontra-se com a outra enfermidade espiritual. Pode acontecer isso? Sim ou não? Pode ou não pode? Então, queridos, não deixemos de vir à igreja no dia de sábado e por tabela no dia de quarta-feira, principalmente com esse louvor. No dia de domingo, não deixe de vir à igreja. Existe um apelo no livro de Hebreus, no capítulo 10, verso 25. Não deixai-vos de vos congregar. Já no tempo de Paulo, no tempo dos apóstolos, já haviam aqueles que queimavam o culto, hein? Já naquela época existiam pessoas que lamentavelmente faziam isso. E pelo que eu percebi, no momento que ela foi curada, ela passou a servi-los. Isso significa que eles não tinham muito o que comer. Não tinham muito o que comer. Mas ainda assim, Pedro levou Jesus para a sua casa. Eles não foram para um restaurante no dia de sábado para almoçar no restaurante. Adventistas que no dia de sábado não fazem as devidas provisões na sexta-feira e vão almoçar em restaurante na sexta-feira, olha para mim. Vem aqui para a palavra, meu irmão. E diz se você está ou não pecando. Me prova que não. Vamos para a palavra. Não está certo, queridos. Almoçar em restaurante, pagar almoço no dia de sábado, alimentar a indústria do alimento no dia de sábado, sair da igreja e no lugar de ir para a casa de um amigo para comer em família e participar de uma confraternização, vai para um restaurante, queridos, não está correto. E aqui é um costume aqui do Rio Grande do Sul que eu desconheço em outras partes do país. E tem pastores fazendo a mesma coisa. E isso não está certo, queridos. A santificação do sábado nos chama a atenção para detalhes como esses. Agora, é muito bom, no sábado, desfaçam a cara de vocês. Não adianta olhar para mim com cara feia. Não adianta, que eu digo mesmo. Mas é muito bom no dia de sábado, quando termina o culto, vocês ficam aqui conversando. Você mede o nível de relacionamento e de amizade entre as pessoas é depois do culto. Quando todo mundo vai embora, já se percebe que o nível de relacionamento precisa melhorar. Mas quando a turma fica conversando e perde a noção do tempo e do espaço, olha, se o sermão for até depois das 12, haja reclamação. Inclusive, vocês comem pastora milanesa no sábado, na hora do almoço. Ou pastora no estrogonofe. Se formos até depois de meio-dia. Mas vocês sigam conversando aqui, se deixar até uma hora da tarde. Isso é muito bom. Agora, é muito bom também ver Jesus saindo com quatro amigos. Quem eram eles? Pedrão, o André, Tiago e João, com os quatro, e foram para a casa de Pedro para estarem juntos para um momento de confraternização. É muito bom no sábado nós fazermos confraternização, principalmente na casa dos outros. É bom demais. E quando a gente vê aquela prataria todinha para se lavar depois do sábado, né? E a gente, depois que come, que se deu muito bem, já alcançou o que queria, vamos embora. Mas, queridos, o sábado, por isso que no sábado à tarde nós estamos deixando livres e fazemos aqui um apelo, por favor, no sábado, até às 5 horas da tarde, não realizem reuniões na igreja.
Nós temos deixado o sábado à tarde livre para que você tenha tempo para ficar com a família, para você fazer visitas, para você ir almoçar na casa de alguém e não ficar naquele estresse do horário, porque tem que voltar para a igreja por causa da reunião. E aí o sábado deixa de ser aquele dia deleitoso, aquele dia alegre. Agora, a partir das 5, nós não temos que ocupar o sábado à tarde, nós temos que ocupar o sábado à noite. Vocês concordam com isso? É o sábado à noite que nós temos que ocupar, e não o sábado à tarde. Amém? Mas o fato, queridos, é que ela estava com febre. A palavra febre no grego, ela tem um prefixo que significa fogo. Lucas era médico e disse que a febre dela era alta. A febre, ela é, a nossa temperatura do corpo, ela é controlada pelo cérebro, pelo hipotálamo, e quando aumentam 2 ou 3 graus acima do normal, a febre começa então a surgir, e a febre é um sintoma de alguma doença infecciosa ou de alguma doença não infecciosa, mas ela é um sintoma de que você não está bem de saúde. E você precisa não somente cuidar da febre, que é um sintoma, mas da causa da febre. E estudiosos dizem que havia pântanos nas proximidades de Cafarnaum e que provavelmente ela teve malária. A Organização Mundial de Saúde, no ano de 2010, computou mais de 10 milhões de casos de malária no mundo e cerca de 660 mil a 1,2 milhões de pessoas morreram de malária no ano de 2010. Então, se não fosse a intervenção de Jesus, essa mulher poderia ter morrido. Se não fosse Jesus naquele sábado, se não fosse Jesus naquela casa, se não fosse Jesus na vida dela, ela poderia ter morrido. Queridos, não é diferente em relação a gente. É possível que alguns de nós estejamos com uma febre espiritual, que é um sintoma de que algo não está bem na nossa fé, na nossa espiritualidade. No lugar de termos o fogo do Espírito, estamos tendo o fogo que é um sintoma de uma doença espiritual chamado febre. Mais do que isso, queridos, a experiência dela nos mostra que uma mulher que experimenta o toque de Cristo e segura na mão de Jesus, a palavra nos mostra que Jesus foi ao seu encontro e o livro de Lucas diz, se inclinou. Você pode imaginar Deus se inclinando para o ser humano, Walter, e se inclinando para te ajudar. Jesus se inclinou e pegou na mão dela. Ninguém queria pegar na mão dela, queridos. Quando ninguém quer pegar em tua mão, Jesus pega em tua mão. Quando as pessoas querem manter distância de você, Jesus se aproxima de você com a intenção de te amar, de te curar e de te salvar. Jesus se aproxima de mim e de você sempre com essa intenção tridimensional. Qual é a intenção? Amar, curar e salvar. E Jesus então a tocou, realizou o milagre e a soergueu. E ela imediatamente levantou-se e passou a servir a Cristo por amor, por gratidão e voluntariamente. Isso nos lembra alguém que fez a diferença. Florence, como é que é o nome dela? Nightingale. Florence era uma menina de família rica. Quantas mulheres da época de Florence o mundo se lembra? Da época de Florence. Quantas meninas ricas que a conheceram, que viviam com ela, o mundo se lembra? De nenhuma. Mas Florence é lembrada cada vez que uma turma de enfermagem conclui o curso. Florence, na Guerra da Crimeia, ela fez a diferença. À noite, com uma lanterna, passou a ser conhecida como a Dama da Lanterna. Ela ia de leito em leito, confortando os menos favorecidos e revolucionou uma profissão que era muito mal vista na época, através do seu exemplo e do seu serviço. Queridos, pela graça de Deus, através do nosso exemplo e do nosso serviço de amor, podemos fazer a diferença e podemos mudar o rumo de vidas e mudar até mesmo a história da vida de algumas pessoas.
quem Deus usou para mudar o rumo da história do Carlos? Quem Deus usou para mudar o rumo da história da sua vida? E o rumo da nossa história é mudado quando há amor em ação, quando há serviço, quando nós nos dedicamos ao outro para ajudar ao outro. E à semelhança de Cristo nos aproximamos das pessoas com amor, com a intenção de ajudar na sua cura interior e com a intenção de levar a salvação em Jesus Cristo. Amados, que Deus os abençoe, a fim de que a semelhança da sogra de Pedro nós possamos pegar na mão de Jesus, sermos amados, curados e salvos por Ele. E expressar a nossa gratidão, levantando-se imediatamente e servindo ao mundo. Que Deus nos abençoe em Cristo. Amém? Vamos ficar em pé então para a oração. Querido Deus, obrigado por esses momentos que passamos em Tua presença, refletindo sobre a Tua palavra, que é vida, que é poder, que é esperança. Nós derramamos aos Teus pés os nossos pecados, os nossos planos e projetos, as nossas petições, e clamamos para que manifestes o Teu poder e realizes a Tua soberana vontade. Que a nossa vida seja simplesmente uma realização dos Teus planos para cada um de nós. Que Tu ouças, ó Deus, o clamor da Tua igreja. Que Tu aumentes a nossa fé na pessoa, na palavra, no poder, na presença e nas promessas de Jesus. Que nós sejamos completamente Teus. Que tenhamos a alegria de ter uma vida de oração, uma vida de dedicação ao Teu reino. Que tenhamos experiências contigo em nosso lar, que marquem a nossa vida e façam a diferença. Querido Pai, se existe aqui alguma pessoa em cuja casa se faz necessário a Tua visita e a realização de um milagre, faz isto, Senhor. E nesta hora nós suplicamos pela família enlutada para que ela seja consolada pela bendita esperança da salvação em Jesus Cristo. Nós mais uma vez intercedemos em favor de cada pedido que foi feito e nos entregamos em Tuas mãos nesse restante semana, em nome de Jesus, amém. Aproveita então agora e abrace pelo menos umas 3 pessoas e diga: Deus vai realizar um milagre em sua casa. Amém? Deus seja conosco. Logo pegar aqui.